Thank you.
Vai. Yupa! Começamos! Uma salva de palmas, quero muito barulho! Exato, sejam bem-vindos a mais um Youth Online. Exatamente, o meu nome é Esther. E o meu Eduardo. Nós estamos tão contentes de estarmos aqui juntos contigo. Sim, sim, seja muito bem-vindo. Você que está aí na sua casa, já se prepara, porque nós temos uma programação incrível, não é, Esther? Não, vai ser maravilhosa, vocês não podem mesmo perder. Temos muitas surpresas e coisas muito engraçadas e momentos incríveis e vai ser muito bom. Sim, não saia daí que está apenas começando. Vamos começar, vamos louvar o Senhor? Vamos já começar. Vamos já começar. Se tu estás aí em casa, levanta-te e vamos louvar e adorar a Deus, porque Ele merece todo o nosso louvor. Mas antes, se é a tua primeira vez aqui, não esquece de ir no chat, coloca um emoji que tem uma equipe que está preparada para conversar com você, tá bem? E nós queremos te conhecer, amém? Uma salva de palmas! Bora lá, vamos começar! Oh!
Hey! Rebeca, então, tudo bem? Tudo bem com você, tudo certo? Tudo bem também. Espero que vocês estejam animados, porque agora vai começar a melhor parte do Youth. É isso mesmo, vamos fazer um desafio com melancias, como vocês podem ver. E o nome do desafio se chama How Much Can You Eat? Watermelon Edition. Pessoal, e por isso queremos chamar aqui ao palco quem? O Nicolas e o Diogo, por favor, subam. Façam barulho, pessoal. Ei, venham, bora lá. Cadê a animação? Que dupla. Que dupla. Uma salva de palmas, pessoal. Pessoal, aí nos comentários, uma salva de palmas. Vamos lá. Para o Diogo, para o Nicolas. Então, cada um fica. Como é que lado, vocês estão? Lá. Animados? Claro que sim. Preparados? Quais são as expectativas para hoje? Comer muita melancia. Comer muita melancia. Vocês ouviram, pessoal? Quem será que vai ganhar? Será que vai ganhar o Diogo ou será que vai ganhar? Yeah! Digam aí nos comentários o que é que vocês acham. Então é o seguinte, galera, vamos explicar aqui rapidamente. O desafio é o seguinte. Vocês têm que comer a melancia o mais rápido possível, sem deixar nenhuma parte vermelha. Entenderam? Então, estão preparados? Estão preparados? É isso aí. Pessoal, e é para comer tudo, ok? Toda a melancia, ok? Sem deixar nada. Exatamente. Tudo com a mão. Sim, ele está a dizer, vocês não conseguem ouvir, mas ele está a dizer que ele precisa de uma faca, de um talher. Eu acho que não é preciso. Mas vai ser com a mão, não é, pessoal? Não é preciso. Yeah. Ok. Vamos lá, preparados? 3. 2. Let's go! Yay! Bora, bora, pessoal! Bora, Diogo! Yeah! Bora, Diogo! Bora! Vai, Nicolás! Vai! É isso aí, vai com tudo! Bora! Quem vai preparar, hein? Yeah! A primeira já foi! Ei! Bora! Bora, Diogo! Mostra tudo! Let's go! Ui. Barulho, pessoal, vamos lá! Barulho, pessoal, bora lá, pessoal! Bora! Let's go! Pessoal, melancia no verão é tipo a melhor cena. Melancia é top! Bora! Ei! Segunda! Let's go! Terceira, vai! Bora! O Diogo está quase a acabar, pessoal! O Diogo está quase a acabar! Bora! Estás quase! Bem! Pessoal, uma salva de palmas! Pessoal, muito bem! Dois concorrentes incríveis! Muito bem! É isso aí, pessoal! Muitos parabéns! Nicolas, acabaste de ganhar o desafio do Watermelon! Exatamente! Muito bem, pessoal! Agora passamos ao próximo segmento! É isso aí! Tchau! Chego aqui. O meu passado me quebrou. Vem minha alma despertar.
mais forte que o pecado. Um amor que não tem fim. Tua bondade leva-me à verdade e ao teu coração. Hey Youth Online, bem-vindos a todos. Youth Online é basicamente o momento em que nós, enquanto Ministério de Jovens e Jovens Adultos, nós nos reunimos debaixo de um só teto. Nós somos Young and Free, somos de 12 aos 19 anos, o Powerhouse desde os 20 até aos 30. Este é o sítio onde nós nos juntamos para ouvirmos acerca da Palavra de Deus. É aquilo que nós construímos. Este é o nosso local e o nosso espaço. Vamos fazer o melhor. Eu não sei acerca de ti, estamos a meio do verão, estamos a meio do mês de agosto. Eu espero que tu estejas a ter umas férias incríveis. Espero que tenhas conseguido sair um bocadinho deste confinamento. E espero que estejas em segurança onde tu estás. Mas, sobretudo, possas encontrar aqui um sítio de descanso e possas estar-te a divertir, tenhas conseguido estar com alguns dos teus amigos. Este é o sítio para estar agora. Nas últimas duas semanas, se estiveste a acompanhar-nos em a Young and Free Night e na PH Friday das semanas passadas, tu sabes que nós temos estado a fazer uma espécie de leitura de verão. Nós temos estado a acompanhar um livro chamado Sandcastle Kings e tem sido incrível. Sobretudo estamos a assentar a nossa palavra e o nosso ensino durante desta altura. Não estamos a dizer que tenhas que comprar o livro, nada disso, porque tens-nos a nós aqui para partilharmos a palavra de Deus contigo. E eu espero que tu possas agora sentar-te, ficar confortável, tomar algumas notas. Se nós ouvimos o Diogo há umas semanas atrás a falar acerca de eu não é necessário que eu do meu valor que está dependente do meu relacionamento com Deus, o meu relacionamento com Deus não está dependente do meu valor. Ou então, se estiveste a ouvir o Austin na semana passada, ele esteve a falar acerca de fé e fé que surpreende a Jesus. Eu hoje vou estar a falar acerca de nem mais nem menos a precisão de Deus. Sim, fé é acerca de confiança. E nós temos que conseguir aprender a tirar essa confiança de nós mesmos ou até mesmo de confiança de coisas que não são necessariamente coisas firmes e sólidas na nossa vida, mas assentarmos a nossa confiança em Deus. Confiarmos a nossa confiança no trabalho completo de Jesus, que abre a porta da nossa vida e nos permite viver uma vida que não tem mais fronteiras. E essa confiança não é fácil de alcançar, porque é muito fácil para nós colocarmos a nossa confiança noutras coisas. E é precisamente esta a segunda história de Lucas 7 que nós temos estado a ler. Então leiam comigo Lucas 7, de 11 a 17, diz: logo depois, ou seja, depois da história do centurião, diz que Jesus foi a uma cidade chamada Nain, e com ele iam os seus discípulos e uma grande multidão. Ao se aproximar da porta da cidade, estava saindo o enterro do filho único de uma viúva, ou seja, esta viúva estava a enterrar o seu único filho. E uma grande multidão da cidade estava com ela. Ao vê-la, o Senhor se compadeceu, ou seja, encheu-se de compaixão dela e disse: não chores. Depois aproximou-se, tocou no caixão e os que carregavam pararam. E Jesus disse: jovem, eu lhe digo, levante-se. E o jovem sentou-se e começou a conversar. E Jesus o entregou à sua mãe. Todos ficaram cheios de temor e louvaram a Deus. Um grande profeta se levantou entre nós, diziam eles. Deus interveio em favor do seu povo. E estas notícias sobre Jesus espalharam-se por toda a Judeia e das regiões circunvizinhas. Porquê é que esta passagem é tão importante?
Esta mulher, na realidade, ela representa-nos a todos. Porque na circunstância social em que ela vivia na altura, ser uma mulher significa que tu não tinhas propriedade, tu não tinhas voto na matéria. E ainda hoje em dia, nós estamos a lutar por igualdade de género. Imaginem há 2000 anos atrás, na realidade social de Jesus, esta mulher tinha perdido absolutamente tudo. O seu plano A de sobrevivência era o seu marido. E com ele, ela fazia a sua família, tinha as suas coisas, a sua casa, a sua provisão. O seu plano B, depois dela ter ficado viúva, é que ela tinha um filho. Então o filho que era herdeiro do pai, então aquilo que era do pai passava para o filho. E certamente, se tu és um bom filho de tua mãe, de certeza que não ias deixar a tua mãe na mão e irias cuidar dela. Então o filho era o seu plano B. Jesus vem até ela. Ele enche de compaixão porque ele sabe melhor do que ninguém. Até toda a aldeia sabia o que é que estava a acontecer àquela mulher. Ela estava desamparada. E Jesus, através desta palavra, compadeceu-se, encheu-se de compaixão. E diz uma coisa que até parece um bocado insensível, tipo, não chores. Se calhar ele está a dizer, não chores mais. Se calhar ele está a dizer, não desesperes. Porque esperança chegou. Jesus é este Deus que é pessoal, e Ele vem até nós, e este é o primeiro ponto daquilo que eu gostava de partilhar com vocês hoje, é que Jesus encontra-nos onde nós estamos. E aquela mulher precisava de alguma coisa naquele momento. E se calhar eu e tu precisamos de Jesus que venha até nós num determinado momento. Mas aquilo que eu gostava de te dizer, que tu és um jovem e tens toda a tua vida pela frente, se calhar tu já passaste por muito, se calhar ainda não passaste por muito, mas sobretudo que tu possas aprender aqui hoje, que tu não queiras ser daquelas pessoas que vão aprender que Jesus é tudo aquilo que tu precisas, quando Jesus é tudo aquilo que tu tens. Então não passes, não tens que passar pelo sofrimento, não tens que passar pelo desespero, se tu conseguires aprender que Jesus é de facto, tem valor suficiente, é capaz o suficiente para salvar, que para trazer coisas mortas à vida, e foi exatamente isso que aconteceu. Ele deu àquela mulher novamente esperança para o seu futuro, e tu podes aprender isto aqui hoje. Então, Deus, Ele vai estar contigo, Ele vai encontrar-te onde tu estás. Não precisas de o encontrar noutras coisas, tal como esta mulher fazia, colocava a sua confiança noutras coisas. Jesus está aqui a demonstrar-nos a todos, coloca a tua confiança em mim, porque eu sou capaz, eu tenho valor suficiente para todas estas coisas que são efêmeras na nossa vida. Mano, há coisas que tu valorizas agora que provavelmente daqui a uns anos não vais valorizar. Nós sabemos que a nossa vida é uma enorme viagem, e nós sabemos que as nossas paixões mudam, os nossos interesses mudam à medida que nós vamos vivendo, os nossos valores mudam, mas há uma coisa que é sólida, rocha na nossa vida, e o seu nome é Jesus. Como é que isso pode parecer? Sabem, para mim não é fácil, não foi fácil fazer essa transição de confiança entre a minha própria capacidade e passar a confiar em Jesus como Senhor do meu futuro. Mas há 3 anos atrás, houve 3 histórias, no espaço de 3 a 4 semanas, que aconteceu connosco enquanto ministério, em que Deus provou a sua precisão. Ele é capaz porque Ele é preciso. Era mais ou menos a altura do Natal, e eu e a Rosa, nós queríamos organizar uma festa de Natal para simplesmente estarmos e fazermos um festejo de Natal com a nossa malta do Ministério de Jovens. Então convidámos a malta para fazermos um jantar de Natal. Fizemos um concurso da camisola mais feia e coisas do género. Infelizmente eu não ganhei, eu gostava. Houve alguém que tinha uma camisola com um Rudolph com o nariz que acendia e tal. Tipo, ninguém consegue bater a tecnologia, portanto, eu vou dar essa de barato. Mas, enfim, eu dei o meu melhor. Mas, naquele dia, antes dessa noite acontecer, eu e a Rosa fomos com a Sala e o André, charado para a Sala e o André, nós fomos até um chinês e nós varremos uma prateleira de uns frasquinhos onde nós misturámos um bocado de sal com especiarias, agarrámos e fizemos um fósforo, escrevemos um papel à mão a dizer seu sal e luz da terra.
E no final, tipo, as pessoas começaram a chegar, nós não sabíamos exatamente quantas pessoas é que viriam àquele jantar. Mas a realidade é que no final do dia, e até a Ruth nos ajudou a entregar essas... E aliás, a Ruth foi aquela que ficou com o último. Mas nós não sabíamos quantas pessoas é que vinham. No final do dia, nós começámos a entregar esses presentes a todos. E à medida que íamos entregando, nós tínhamos dois sacos cheios e os presentes estavam a ir. E à medida que nos íamos despedindo, as pessoas iam levando e levando e levando e levando. E às tantas eu comecei a perguntar, será que nós vamos ter presentes para todos? Tipo, se sobrarem não há problema, mas imagina que não vai existir para todos. Mas no final, na última pessoa, quando ela se levantou, eu não queria acreditar, porque eu entreguei o último presente à última pessoa e foi nem mais nem menos a precisão de Deus. Nós não podíamos esperar isto. Uma semana mais tarde, foi a altura da passagem de ano, nós fizemos uma bruta festa de passagem de ano no Lisbon Hostel e nós tínhamos uma lista de convidados e tínhamos 111 pessoas que se inscreveram para vir fazer a passagem de ano connosco. Nós tínhamos pessoas à porta para controlar quem é que vinha, quem é que não vinha, porque nós precisávamos distribuir senhas, há pessoas que escolheram um prato, outro prato, tivemos um Masterchef de sobremesas, foi incrível, mas no final, e isto foi só para mim, porque no dia seguinte, quando eu fui fazer ali o backtrack de quem é que tinha vindo e quem é que não tinha vindo, haviam pessoas que não vieram. E então haviam na lista pessoas riscadas que não apareceram. Mas, por outro lado, no final da lista eu comecei a ver alguns nomes escritos à mão. Pessoas que não se tinham inscrito e que vieram. Na altura, o mesmo número de pessoas, de nomes riscados que não apareceram, quando eu fui contar o número de pessoas que tinham vindo sem se anunciar, sem se inscreveram, era exatamente o mesmo número de pessoas que não tinha aparecido. Então, sem mais nem menos, Deus estava-me a mostrar, olha, eu sou um Deus de precisão, tu podes contar comigo, tu podes confiar em mim. Logo a seguir, nós tivemos o segundo aniversário do nosso Ministério de Jovens e foi uma festa incrível, nós estávamos a estrear um novo venue e a Rosa ia falar na oração que nós fazemos antes de fazermos nas nossas reuniões. E ela tinha preparado aqui uma dinâmica e ela tinha pegado numa série de rebuçados sem açúcar, vocês sabem como é que a Rosa é. Então ela tinha um jarro de rebuçados e ela levou o jarro de rebuçados e ela, com todos os voluntários que estavam à volta, começou a distribuir um rebuçado por cada pessoa. E ela tinha um rebuçado especial que era para ela fazer a demonstração, que estava estragado. E ela chegou ao último voluntário e nós não sabíamos quantos voluntários é que iam lá estar, mas no último voluntário ela chegou e... Espera, eu só tenho um, falta esta pessoa. E este é o meu, eu não posso dar, porque senão não consigo, este está estragado. Ela vira-se para todos os outros voluntários e diz, houve alguém que tenha ficado com dois rebuçados? Pois a Joaninha levantou a mão e disse, ah sim, eu fiquei com dois. Então a Rosa foi até ela, pegou no último rebuçado, deu à última pessoa e sem mais nem menos, precisamente, três histórias em que Deus demonstra, tu podes confiar em mim, porque eu sou preciso e capaz para fazer coisas que tu não consegues pensar ou imaginar ou sonhar. Eu sou digno de toda a confiança, então podes confiar em Deus. E a terceira coisa que eu quero partilhar contigo é que sim, isto é tudo muito bonito, mas como é que eu começo esta caminhada? Porque na realidade tu se calhar tens uma imagem, ou temos o nosso set a cair aos pedaços, não se preocupem com isso, mas tu podes ter uma ideia acerca do que é que significa tipo igreja e que se calhar tu tens uma ideia acerca de religião. Se calhar tu tens uma ideia de que eu não quero nada destas coisas com a igreja e com a religião porque isto significa que eu vou ter que mudar o meu comportamento, se calhar eu vou ter que ser uma pessoa que eu não sou. Mas estás muito enganado relativamente àquilo que Deus é e aquilo que Jesus veio para fazer. Tal como nesta história, ele pega e diz àquele rapaz e ele trá-lo da morte para a vida. É isso que Deus está para fazer. Ele não está aqui para tornar pessoas más em pessoas boas. Ele está aqui para transformar coisas que estão mortas em coisas que estão vivas. E aquilo que ele quer fazer é que, de facto, transformação vai acontecer. É inevitável. Tu não podes ter um encontro com Deus e ficar na mesma, porque, na realidade, tu estás numa condição que necessita de alteração. Mas essa alteração não vem porque tu és obrigado a fazê-lo, vai ser porque tu queres fazê-lo. Porque há alguma coisa que vai mexer em ti, porque vais ser transformado pela maneira de pensar.
da tua transformação vem porque tu mudaste a tua maneira de perspectivar a vida. Tu, entretanto, já não tens o peso da responsabilidade de teres que produzir, que teres uma performance para conseguires progredir na vida. Na realidade, tu entras numa vida de aventura e expectativa acerca daquilo que Deus vai fazer por ti. Porque tu tornas-te alguém que é aceito, que é amado. Deus não está zangado contigo. Ele quer fazer vida contigo. Ele quer trazer-te o Espírito Santo para que Ele possa viver contigo e tu possas ter esta sensação palpável que nunca estás sozinho, que nunca vais ser esquecido, que Ele, Deus, está sempre a trabalhar, mesmo quando tu não vês, Ele está a trabalhar a teu favor. Ele está a arranjar todas as coisas para benefício daqueles que o amam. Ele diz que Ele promete que todas as suas promessas estão na Bíblia, são sim e amém para ti. Ele diz que nenhuma arma que se levante contra ti prosperará. Ele está a dizer que todas as coisas, partes que estão fora do sítio na tua vida, Ele diz que está a colocar no seu devido lugar e te está a juntar às suas harmonias. A vida que Deus tem para nós é uma vida de aventura, não é uma vida de restrição. A palavra de Deus diz que onde o seu espírito está, há liberdade. E é precisamente este o convite que eu quero te fazer agora, que no momento de liberdade tu possas poder iniciar esta caminhada com Deus. Ele nunca se vai impor sobre ti. Ele é um gentleman. Ele quer que tu sejas livre. E Ele quer dar-te responsabilidade sobre a tua vida, as tuas decisões, sabendo que os seus dons são irrevogáveis. Ele não se arrepende daquilo que Ele te chamou para fazer. Tu foste nascido não por acaso, não por acidente, mas tu foste nascido e foste criado para um propósito que Ele te quer lançar. Então começa isso. E a Bíblia diz-nos que, olha, para que isso aconteça, na realidade é muito simples. Tu apenas tens que fazer um convite para que Deus entre na tua vida. Em Romanos diz que aquele, se tu acreditares no teu coração e confessares com a tua boca que Jesus é o Senhor, ou seja, tu estás a dizer que Jesus, eu acredito e eu confio em ti, que aquilo que tu fizeste por mim é suficiente para que eu possa entrar nesta vida ampla e maravilhosa contigo. E aquilo que vai acontecer é que, de alguma maneira, o Espírito de Deus que está sobre ti vai entrar em ti e vai ficar contigo para sempre e te vai dar uma vida que começa agora e se prolonga para a eternidade na companhia de um Deus que está contigo a ensinar-te, a capacitar-te, a trabalhar por ti, que nunca te deixa e nunca te abandona. Então, se tu queres fazer essa decisão em liberdade, fala agora comigo. Eu vou orar, tu podes orar comigo e nós, em conjunto, caminharemos estes passos. Então, estás preparado? Obrigado, Jesus, pelo que tu fizeste por mim naquela cruz. Obrigado porque eu reconheço que eu não tenho todas as cenas no sítio certo e eu preciso de ajuda. Perdoa-me por tudo aquilo que eu já fiz de errado. E obrigado porque, mesmo sabendo que eu ainda vou continuar a errar no futuro, tu ainda assim morreste por mim e queres fazer vida comigo. Por isso, Senhor, eu aceito-te como meu Salvador. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Esta é a festa. Esta festa não é nada comparada com a festa que está a acontecer no céu por causa da decisão que tu fizeste. E olha, nós não queremos que tu caminhes sozinho. E eu vou agora passar aqui para a Inês, que vai falar contigo acerca dos próximos passos que tu podes tomar e juntar-te a nós. Ok, Fred, obrigada. Olha, antes de mais, parabéns, parabéns, parabéns. Como o Fred estava a dizer, há uma enorme festa no céu neste momento e no estúdio aqui também, como tu consegues ouvir. Então, olha, antes de mais, nós, para além de darmos-te parabéns, nós queremos-te ajudar, nós queremos-te ajudar a dar os teus próximos passos. Então, se tu tomaste a decisão, nós queremos que ponhas agora o emoji de uma mão a fazer assim, não é assim, é assim, ok? No chat, ok? Para nós, para a nossa equipa poder falar contigo. Para além disso, queremos-te pedir que fosse a ilsong.pt/Jesus, ok? Não é nada weird, nós apenas te queremos ajudar e encaminhar-te e aprender a fazer vida contigo e pôr as pessoas certas no teu caminho, ok? Falando das pessoas certas,
Nós temos algo para ti que chamam-se grupos de ligação, ok? Ou se és um Young and Free, posso ouvir Young and Free aqui na sala? Ok, nós chamamos os RDGs, ok? RDGs! Eu sou suspeita, ok? Eu faço parte de um RDG, por isso. Se tu ainda não fazes parte de um grupo de ligação, se fores PH, que quer dizer entre os 19 e os 30 anos, ou se fores Young and Free entre os 12 e os 19 e não fizeres parte de um RDG, entra em contato connosco também, vai a ilsong.pt/GL, ilsong.pt/GL, esta é queremos ser teus amigos, ok? Nós queremos fazer contigo, queremos fazer vida contigo, queremos estar contigo, nós queremos ser teus amigos. Ok, olha, sem mais demoras, vamos agora continuar e vamos ter os nossos dízimos e ofertas com o incrível Pedro. Bora lá, Pedro. Obrigado, Inês. Obrigado, Inês. Vamos continuar então com as nossas ofertas e dízimos. E se tu não és cristão, não te sintas obrigado de maneira nenhuma em dar. Sabe, eu estava a refletir sobre esta passagem em Mateus capítulo 25, versículo 21, que diz, disse-lhe o meu, seu Senhor, muito bem, és um servo bom e fiel, já que foste fiel nas coisas pequenas, eu te confiarei as grandes. Nós tantas vezes olhamos para este versículo e pensamos que as coisas grandes têm a ver com ter muito dinheiro. Mas este versículo não fala acerca de quantidade de dinheiro que tu tens. Este versículo fala acerca da tua fidelidade. E sabes, a fidelidade na tua vida vai crescer como uma árvore. A árvore não cresce pelas folhas que dá, mas pelas raízes que tem e que ninguém vê. Por isso, para Deus, o importante não é a quantidade de folhas que tu tens, mas é as raízes da tua vida. Por isso, dá com amor. Deus não está à procura da tua quantidade, não está à procura de quanto dinheiro é que tu tens, está à procura do teu amor sempre que tu dás, independentemente do que seja. Por isso, olha, vamos dar com alegria, vão a ilsong.pt/generosidade e vão encontrar todas as formas que podem dar, ok? Um grande abraço e vamos continuar com uma excelente reunião. Uau, que noite incrível, que reunião incrível. Eu espero que você tenha aproveitado. Eu creio mesmo que Deus falou contigo essa noite. E é isso mesmo. A gente já está preparado para mais uma semana. Já estamos. Estas coisas acontecem. Não faz mal. Essas coisas então, acontecem. Pessoal, nós temos uma super novidade. Ah, temos? Temos. Ah, então vamos compartilhar. Vocês têm mesmo que reservar esta data. Isto vai ser incrível. Dia 11 e 12 de 11 setembro. 12. Não vou esquecer. 11 e 12 de setembro. Sim. Nós vamos ter o quê? O quê que nós vamos ter? Conta que eu tô Summer Camp Online. É sério? Vocês não estão bem. Vai ser online? Vai ser online. Online. Vocês não estão bem a ver o que a equipa toda está a organizar, a preparar para vocês? Sim. Olha, você não pode perder. Já marque essa data, que é 11 e 12 de setembro. Nós vamos ter o Summer Camp. Vai ser incrível. Depois nós vamos ter o link. Vão à página da nossa igreja, hillsong.online. Deve ser isto. E lá vai ter todas as informações para vocês fazerem a vossa inscrição. Aproveitem esse tempo, convidem os vossos amigos, vizinhos, toda a gente. Ninguém pode ficar de fora. Não há cá desculpas, porque tu podes participar, porque vai ser incrível. Eu posso garantir que você não vai se arrepender. Então faça a tua inscrição, que agora é a hora. É isso. Vais ter que fazer a tua. Eu vou ter que fazer a minha. Você já está preparada para a sua? Eu já estou. Super então, preparada para fazer. Então vamos fazer. Pessoal, esta noite foi incrível. Ah, não vai dizer que já está acabando. Já está acabando. Ah, não. Eu não estou preparado para isso. Eu não estou preparado para o final. É verdade. Não estou preparado. Nós somos todos muito abençoados. Nós queremos agradecer a equipa que teve por trás aqui à frente. Foi imensamente gratificante para nós. Uma salva de palma para eles também. Muito bem. A gente também quer agradecer a você que ficou aqui até agora, até o final. E olha, dizer que Deus abençoe a tua semana e que não Amém. Termina aqui, né? Porque não amanhã termina. Temos, no domingo temos reuniões e quatro a atividade reuniões. Vai continuar durante a semana. Então, que Deus abençoe você, espero que você tenha se divertido e... Até pra próxima. Até a próxima. Um beijinho pra vocês todos. Tchau, até a próxima.